agora do nosso mestre Luiz Gonzaga. Se você gostou do vídeo aí, não esqueça de deixar o teu like, compartilha aí com seus amigos, acordeonista, aquele cara que gosta do forró pé de serra. Se inscreva no nosso canal, logo aí embaixo. Se inscreva no canal do Fernandinho do Acordeão, dá aquela força. Tamo junto e vamos ver muitos shots.